E aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Ion Gamer com mais um vídeo pra vocês. E esse vídeo, galera, aqui é o quinto episódio da nossa série Em Busca do The End, beleza? Quem tá comigo aqui, galera, é o Mezak, beleza, galera? O canal dele tá na descrição, beleza, galera? E mano, o Josivão hoje não pode estar, galera, porque ele viajou, beleza? Então amanhã ele pode participar, que ele falou que segunda ele já tá na casa dele, beleza? Então, galera, mano, eu filmo várias coisas aqui, mano. Véi, tá muito foda, velho. Tá muito foda, galera. Velho, eu já peguei obsidian, beleza, lá num... Porque eu joguei off, galera. Joguei off aqui, mais o Mezak também aqui. E eu fiz o portal do Nether já, galera. E também eu já achei o templo, beleza. Pra achar o templo foi um pouco complicado, hein, mano. É mesmo, é? Foi um pouco complicado. Mas beleza, velho. Vou entrar agora num portal, velho. Beleza, entrou já aqui. Nossa, cadê, velho? Tem que renderizar logo, mano. Beleza. Tá renderizando. Buga pra caramba no Nether, mano. Não sei porquê, velho. Tá bugando tanto no Nether. Mas beleza, nossa, velho. Acho que o Mezak tá entrando, mano. Ai, velho. Beleza, eu vou vir aqui agora, galera. Agora, mano. O que o Mezak falou? Mano, vai pro portal não. Deixa eu perguntar pra ele por quê, mano. Por quê? Então, galera, eu marquei aqui, mano, com a madeira, lá onde tá o templo. E tá bugando pra caramba. Meu Deus do céu, mano. Imagina bugando no portal. É um perigo pra caramba, né, velho? Agora eu vim pra cá, mano. Cadê? Eu marquei aqui com a madeira. Ainda não achei nada. Ainda nada. Cadê, velho? Eu acho que foi por aqui, ó. Ah, foi ali. Beleza, achei a madeira ali. Nossa, mano do céu, velho. Tá bugando demais, mano. Beleza. Então, galera, é por aqui, mano. Eu até marquei com a madeira. Deixei até um baú com mozentes, galera. Porque eu tô com medo, tá ligado? Eu ainda não fui pro portal porque eu deixei pra gravar, beleza, galera? E, mano... Ai, velho, tá bugando demais, cara. Imagina bugando no Nether, mano. Que perigo. Deixa eu vir pra cá, velho. Ai, ai. Meu Deus do céu, galera. Se eu cair aqui, já era. Eu sou louco mesmo, mano. Tô sem poção de... Ai, velho, não vai dar, mano. Meu Deus do céu, cara. Tá ali, galera, o Blaze, mano. A gente vai precisar do Blaze pra gente fazer a Pérola do Fim. Porque a Pérola do Fim, se não me engano... Esse nome é Pérola do Fim, velho. E ela vai indicar, localizar pra onde tá o portal do The End, né, galera? Então, por isso que eu tô aqui. Eu quero pegar algo... aquele item lá que ele dropa o Blaze, mano. Como esqueci, meu Deus. Que mente fraca eu tenho, né? Então, eu quero que ele drop lá, galera. Pra gente... A gente já tem Enderpearl, então já dá pra gente fazer uma Pérola do Fim, né? Com esse Enderpearl e coisa não craftando com o graveto também do Blaze. Né? Parece um graveto, mas beleza. Agora eu vou lá pra lá agora, galera. Mano, tô sem o suficiente, cara. E o Blaze tá voando. É perigo. Acho que eu vou pular ali, galera. Não, é melhor não, né, mano? Melhor não, né, mano? Vou sair daqui, velho. Nossa, galera, tá travando, galera. Tô com medo de cair na lava, mano. Se cair na lava aqui, velho, complicou, hein. Beleza. Acho que vai travar mais não, mano. Só no começo, quando o cara entra mesmo. Então, galera, eu já vou pegar aqui alguns blocos, mano. Porque... Eu ia me jogar ali, galera. Só que eu tô com medo de levar muito dano e acabar morrendo, né, velho. Então, vou pegar aqui um pouco mais de blocos. Beleza. A few moments later. Pra lá, né, velho. Nossa, mano. E morreu. Mano, sou muito burro. Mano, você tem demência? Não sei. Turn down for what? Turn down for what? Meu Deus. Eu sou muito burro. Muito burro mesmo, cara. Como que eu fiz isso, mano? Pera aí. Eu vou entrar, galera. Eu vou pegar lá a mãozinha que eu deixei lá no baú. Galera, eu acho que é por aqui, velho. Agora vamos por aqui reto aqui. A gente vê. Ah, aqui o baú. É, encontramos. Que boa. Comida, ainda bem que eu deixei comida aqui, né, galera? Beleza. Isqueiro, vou pegar tudo, galera. Tudo aqui mesmo. Infelizmente aqui não tem nada de bom, hein. Eu pensei que eu deixei algo tipo uma espada e tal. Infelizmente não tem praticamente nada de bom, mano. Calma. Aqui. Pegando aqui também. Meu Deus, galera, acho que a gente vai ter que voltar, mano. E também, mesmo indo com aquela picareta, mano, não consigo matar aquele Blaze, velho.
O Blaze, eu não consegui. Eu acho que foi até bom, galera, morrer porque... Eu nem consegui. Então agora... Véi, meu Deus, véio, onde que tá aquele portal, mano? Acho que é por aqui. É, tá ali, beleza. É só a gente lembrar... Eu era pra, sei lá, mano, marcar aqui. Eu marcar aqui com fogo. Porque aqui nunca se apaga, né? Claro, é o Nether. Então eu vou ir marcar aqui, velho. Marcar aqui, beleza? É, deixa assim. Aí, como a gente entrar no portal, a gente olha, ele deu um fogo, né? A gente já vai e consegue, né, mano? Então, galera, eu vou gravar pegando minérios e tal, porque eu vou ter que me equipar. Eu vou pegar vários irons. Irons eu acho que eu vou gravar, galera, pra vocês. Porque... Senão, mano... Agora, diamante, velho. Diamante vai ser complicado de achar, hein, mano. O Mezak, velho, é... Tá... Nossa, a casa ficou top, hein? Não. Beleza, GG, moleque. E... Então, galera, vou vir aqui. Será que eu deixei alguma coisa aqui? Nada, velho. Nada de última. Nada, velho. E voltei, galera. Eu vou ter que pegar madeira. Bom, galera, eu acabei achando aqui iron, mano. Vou pegar aqui esses irons aqui. E eu acho que eu vim precisar de bastante área, mano. Porque eu vou querer ir lá agora ir pro Nether, bem forte. É, eu queria ir pro Nether, tá ligado? Todo equipado de iron, mano. Eu vou assim, tá ligado? Porque eu não vou, tá ligado? Eu quero ir, tá ligado? Eita, poxa, tô falando só, tá ligado, mano. Agora eu vim aqui por aqui por baixo. Será que aqui tem mais iron, velho? Eu ainda não tenho tocha, mano. Tem que pegar carvão também, mano. Meu Deus, mano, do céu, velho. Aqui tem mais iron, velho. Pegar aqui mais. Porque, velho, tá complicado, mano. Esse episódio aqui tá muito complicado, mano. Eu morri, ainda bem que eu achei. Acabei achando era carvão aqui, beleza. Vou pegar aqui esses irons aqui, mano. Beleza. Vou pegar agora esse carvão, mano. Vou pegar tudo aqui. Boa. Tá, acho que já tá bom já. Agora a gente já tem gravidos aqui. Vamos botar aqui e fazer umas tochas aqui, né? Mais suficiente aqui. Eu acho que 32 tochas já tá bom, né? 32 tochas já é suficiente já. Aqui por aqui por baixo. Beleza. Quero achar mais iron, mano. Mas aqui tem iron. Beleza. Ali tem lava também. Depois eu vou investigar ali, galera, pra ver se tem diamante também, beleza? E... Porque, galera, esse episódio aqui eu já queria matar o Blaze pra gente já fazer a pérola do fim, né, mano? Então... Eu acabei morrendo, né, velho? E ficou aqui de novo, cara. Me atrasei de novo aqui, mano. Nossa, tem um zumbi ali, mano. Vou matar esse zumbi, velho. Calma. Nossa, esse bug fica se abaixando sozinho, mano. É, deixa eu ver, a gente já tem 19 irons. É, ainda não é suficiente pra gente já fazer armadura. Ai, fazer armaduras e equipamentos, mano. A gente vai precisar de mais iron. Calma. Subir por aqui. Ai, meu Deus. Meu Deus do céu, mano. Spawn de aranha. Ai, eu saí daqui, velho. Meu Deus, galera. Ali tem um spawner de aranha, cara. Calma, velho. Eu vou vir aqui, pegar alguns blocos e tampar ali. Porque matar a aranha, mano, é sempre um pouco complicado, hein, mano. Mas foi bom, cara. Foi bom a gente achar um spawner de aranha. Ai, velho. Era pra atacar a gente. Calma. Ai. Ah, mas poderia ser de zumbi, mano. Mas na moral, velho, aranha, mano. Aranha, ela sobe, tá ligado? Em todo lugar aqui. Então, tampar tudo aqui, mano. Nossa, estamos sem bloco, velho. Calma, vou tentar fazer alguma coisa aqui. Já que o spawner é aqui, velho. Nossa, tem outra aranha aqui, mano. Calma. Vem cá. Então, eu vou vir aqui tentar quebrar o spawner. Aqui, mano. Nossa, já tá entrando já aqui.
tá aqui, achamos. Beleza. Meu Deus, mano. Tá longe, galera. Nossa. Será que vai dar pra quebrar? Não! Não, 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 não. Meu Deus, velho, que susto, mano. Calma, vem aqui. Ainda não vai dar. Não vai dar ainda. Acho que ela não passa aqui, né, velho? Nossa, passa, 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 lascou. Deixa eu ver. Não, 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 não. GG, né? GG, galera. Opa, passou, hein? Passou, hein? Eu vou tampar aqui então. Já que eu sei que ela passa. E vou cavar um pouco mais aqui, ó. Deixa eu ver se agora tá melhor, velho. Tá, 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 tá melhor. Acho que a gente alcança agora, né, velho? Aí, galera, conseguimos, mano. Conseguimos. Calma. Aí, velho, esse pulo, mano. Eita, velho, lascou, mano, agora. Calma, vem cá. Eita, mano, a gente tem madeira, deixa eu ver. A gente não tem madeira, como a gente vai fazer nossa picareta, mano? Vai ter que ser na mão aqui, velho. Vai ter que ser na mão mesmo. Tá, mano, tem várias aranhas ali, velho, ainda. Nossa, mano. Tá esperando melhor coisa, velho. Olha o que veio, mano. Meu Deus, mano. Praticamente nada. Esses ossos, vai ser bom esses ossos, né, mano? Mas o resto, mano. Serviu pra nada, velho. Pegar tudo aqui. Então. É, não tem outro baú, velho. Nossa, mano. Esperava mais coisas, mano. Então, galera, vou encerrar o vídeo por aqui. Eu sei que esse vídeo ficou um pouco chato. Até achei meio morgado. Obrigado. Então, galera. No próximo episódio eu vou tentar ficar um pouco mais alegre, galera. Porque, mano, esse vídeo ficou um pouco chato pra caramba mesmo, mano. Ficou chato. Eu achei que ficou chato. Então, então, galera, deixe seu like, beleza? Inscreva-se no canal caso você não é inscrito, beleza? E é nóis. Falou e fui. Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Jesus, the lean, the family. Credit cards in the scammers. Hitting the licks in the family.